Bote na esquerda. Vou botar. Ai, calma aí, pegar o controle. Ah, você não pegou o controle ainda. Não, esquerda. Cara, não Ah. sabe o que é esquerda e direita. Não pode Cadê errar o... não? Não pode errar não? Não Olha esse pode não. Você cara, tem olha esse quantos cara. aninhos? Olha esse cara, olha esse Você cara. tem quantos aninhos? Só que você conhece. Eita. Vamos, só. Tá. Aperte A. Que? Aperta! Aperta, Ah? porra! É. Que isso? E eu contra você? Que isso? Não gostei não, mano. É. Aperta esse, tá? Pera aí. Olha esse cara. Bota o teu aí, pô. Ué, Clica B. Ou não. Aperta Start. start, tô Ou apertando. botão de Start. Ué, não foi não? Não. Ué. Aperta Start. Tenta aí. Ah, deixa. Mas é só pra testar mesmo. Ah, Porque você falou, eu sou o Stephen Curry. Eu falei, tive uma ideia. Clica aí, Start aí, tenta aí. Consegue? sim. Sim? Ué, mas não dá dando pause? Ah, Ah, agora deu. Vai, games, não, options, option. Você vai e player lock, você escolhe point guard, é a primeira. Vai, point guard, assim mesmo. Deixa eu ver se o meu tá point guard também. Você é o Stephen Curry do teu time agora. Ele tá jogando, mas eu mudei a posição dele. Aí quem vai armar a jogada é você, tá ligado? eu sou quem mesmo? Ah, eu sou... Ah, tá. Ah, que o meu tá vermelho também, essa PPA. Pronto. Como é que você se sente, Samuel? Eu e Tuto e eu, como nos velhos Tô tempos. gostando muito disso não. Always fun to see in these kind of matchups, Kevin, if a coaching staff on either side Agora com plateia. decides to Ah, wrench in the works and play a player or a combination of players that the other team is not expecting. Não Like tô pô, mas gostando. o uniforme do Golden State é mó bonito. who Eu will gosto. execute tonight, they'll get the win. No caso, o Golden State é o teu. Ué, Como é que pede a... Ah, tá. ué, como assim? Como é que perde a bola? Lixo, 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 lixo. Ih, vai tomar no. Come on, bro. Você jogou por Curry, né? O cara, eu Ah, quero ser Stephen Curry, aí tu é gay. Running around at pô, não sabia que ele era Stephen Curry não, mano. then he finds him. Ah, Olha, cara. Now, Steven Adams has more skills than just being a screen setter out there, showing them off there. pede ajuda do time, pá, não sei o que, te ensinei as paradas aí hoje. He has carved out an incredible Pede career. barreira, que tem como fazer barreira também. Qual é, cara? Teammates love with the Fiz nada, Leão. brings to the game, and just comes from a family of incredible athletic prowess. On defense, Memphis. Here's A-Train. 6 on the shot clock. Golden State needs to get off a shot. Que? Trying for it. Que? Can he Que? bounce the ball and gets the second chance? É, no meu time você não faz isso, né? Filha da puta. Place at the right time, more often than É o que anybody geralmente who's on no, the quando court tô no teu here. time não houve meio, né? Enterrar, né? Por que você não vai? Porque, né, eu não sou bom nisso, né? Brooks. Ah, faz sentido. Here's Magician. 5 points in the game. Que isso, cara? Slam Tá dunk. repetindo assim, não entendi não. É, tá sendo bonito, né? Esquece. Those, that's for sure. Segurou a bola. Nice angle on that replay with the AT&T 5G Slam Cam. Ah, So they take the lead. A-Train fico deixando livre, não sou que nem o bot. An unselfish wing who continues to evolve as a playmaker. Wiggins shows he's more than just a scorer.
About 3 minutes gone in the first quarter. Magician passes to Adams. Here's Magician. 7 points in the game. Oh, he jams it right over Draymond Green. Wow. Que é esse? Quem? Não tô gostando. Can explode to the rim like that. Oh, Green. Mas tá mó aparelho, pô. Tá 8-9. Oh, No caso agora tá 10-9 pra você. For all the things that Draymond does when he gets O jogo tá correndo mais que quando a gente joga no mesmo time. here's Magician. It's good from long range. He's got 12. Gostosinho, mano. Tomando. Don't play it safe. Keep that momentum going. From deep Ah, three-point mentira, velho. range. Does not score with that shot. It's his second miss against 2 made shots. Inside. Out to Morant. Memphis moving it around. Magician passes to Brooks. A 3-ball. Qual é? It's the Grizzlies from Caralho. Spacing the floor. Brooks is comfortable shooting it from deep. here's A-Train. The train. No good on the 3. The code of the He tree. wanted to get it back. Sadly, he couldn't capitalize from outside the arc. Here's Magician, guarded by Kerr. Here's Magician. And a lot of Qual é, contact on cara? that one, so he'll shoot 2 here. Come on. On Andrew Wiggins. Let's do Memphis fight. shooting their first shots from the stripe in this game. And their numbers from the line last season, they're good, just not great. About 77% from the team. And Memphis making a change here. Anderson's checked in. And that's the norm for him. He's pretty much Ué. automatic when he's at the line. Você tá clicando no quadrado sem querer pra isso daí tá acontecendo toda hora? To Kerr. Ou o que? Tá bugando? Tô entendendo. Vai, Curry. Ah, Curry. Come on, bro. Pass to A-Train. Assim, Curry. Tem que ser assim, O que tá Curry. acontecendo? Se é porque a gente tá no mesmo time, Tem ou se é que porque a gente tá um marcando o outro, mas não tá sendo mais fácil pra arremessar? Você não tá percebendo isso aí? Eu concordo. When guys are Será que é. uncovered, finds the open Será que. Não sei o que é. Viu, Será que Curry? é dificuldade, talvez? Here's Magician, guarded by Green. Mano, viu, Curry? Mano, Curry. Eles têm porque você viu, né? Tem um sneak pro Curry, né? Magician. Vi mesmo. Pensei que tu era o Curry. Coming free and easy as we wrap up the first quarter. Grizzlies lead by 4. Live. Ué, tô gravando essa partida inteira, tá? Não quero ver como vai ficar no final. Serão? Sério? Até a nossa voz? Sim, no OBS, tá tudo. Aí sim, pô. Mano, não, eu tô tendo. Se vai ficar bom, não sei, né? Mas eu tô gravando. É, porque meio que você tá gravando um vídeo, porque não gasta tanto do teu PC e jogar aqui. Ah, por que que teu boneco agora tá acertando todas assim? Será que é porque o meu tá marcando? E o meu é ruim assim? Deve ser, né? Seu ruim, seu ruim. Ixi. Courtesy of Gatorade as the second quarter gets going. So on the floor for Memphis. Ah, ah, Got Adams. time lixo, papo reto. Then there's Kyle Anderson. And it's Brooks at the small forward. Releases. Mano, o It's in. Bounce off the right side. cara tá de hack, mano. To 1 now for the Warriors. Memphis is Ainda bem que eu tô gravando isso. long range in the game. Ai, Here's Magician. é. Gets the three. Mas pra mim também funciona. He's got 17. Tá acirrado, né? Tô gostando. Não, mano, teu gay. So far. Yeah, everybody trying to get away from one another, and the threads are keeping them close. This has been highly competitive. Pass to A-Train. Out of hand. Oof. on it. Miserável. Black. Brooks outside. Tries the 10. And another basket for Memphis. Assistência pro pai, esquece. Like how active Brooks is on the floor, working hard to be where his Tu team que manda no time, pô, tá de sacanagem. Charity stripe shot. Mentira, nossa, errei por bobeira. Memphis leading by Visão. 4. Second quarter of basketball, just over a minute and a half played so far. A great 1-2 punch. Beautiful pass and nasty jam. Beautiful pass. seeing a point guard who can Cara, dependendo de como sair aqui, na próxima vez que jogar, né? A gente até bota a qualidade um pouco inferior, né? Pra aumentar o Qualidade desempenho. inferior da gravação é isso, tá falando? Você muda aí. É. Ah, tá. Não, no caso até você mudar o bagulho também, sei lá. He's got 13. Mas não interfere, pô. Você tá meio que vendo o vídeo. Nossa. Interfere na internet. Que no caso não interfere nada. Stephen Curry, bro. Wiggins. Second chance shot. 2 Isso é points. gay, mano.
And that's 15 points for A-Train. Ó, dá um soco nele. Meu boneco deveria dar um soco em você. Tu é um traíra, Samuel. Tu era do meu time. Passa aí. Ah, só deixa eu suave. Ah, tá. Pronto. É que você tem que clicar pra passar, porque antes a gente tava no mesmo time. Aí o meu já contava, mas... Aí você clica no A. Voltei. Qual é, cara? Ih! Gemorante lixo, mano. Que isso? Tô falando, teu boneco tá acertando. A barrinha tá muito maior, você tá percebendo também? Eu tô percebendo muita diferença O aqui. meu tá grande pra caramba também de 3, eu não tô entendendo. Acho que esse é melhor separados, hein, Cris? Não. Eu também acho. Caô, meu, não achou não, era Brinks. Cadê o... Ah, O cara qual perdidaço. Rapaz, se essa gravação aqui der certo, eu vou fazer live do teu PC, tá? Esqueça. Boa ideia. Não vou ficar batendo bastante jogo pra você jogar não, tá? Só Não, avisando. pô, não, tô ligado, é live de NBA, pô. Não, acho que é porque é a dificuldade do bot, eu acho, quando a gente joga contra eles, porque coisa. É que aqui acho que não conta a dificuldade do bot, tá ligado? Pediu pause, foi? Toma. É um homem. Nossa, o braço desse homem. Qual deles? O Demora? O Moran. Demora. Os bonecos cansadão já. Não, menos no caso. Calma, Train, calma. Qual é, cara? Bloqueia ali, ô. Come on. Yes, sir. Nothing is falling for him right now. Memphis has gone 1 or 2 on 3-pointers here in the second quarter so far. Here's Magician. Que? O quê? Bro. Here's A-Train. Esse bloco ali foi mentiroso, hein, tá? Magician's got 5 rebounds tonight. Ok, pô. O cara até vibrou ali na base ali, hein? Bloqueia, cara. Build up a lead and here we go, baby. It is showtime. Now the pass to A-Train. Jackson against Green. Higgins outside. Oh, he blocked it and deflects off the backboard. Here's Magician. He could go, and he was able to put it up. Mano, a barrinha tá muito maior, doido. Tá estranho isso daqui. Será que... Pô, agora eu tô realmente em dúvida. Se a gente for no mesmo time, acho que eu vou diminuir a dificuldade.